goes till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And e aí galera, beleza? Estamos de volta com mais um vídeo aqui de combo no canal. Hoje estou trazendo para vocês algumas atualizações de mapas e o big combo do Promodes, finalmente aí trazendo para vocês, galera. Então já vai deixando o seu like aí, já dá aquela força aí clicando no joinha, já se inscreve no canal se você não for inscrito para estar acompanhando mais vídeos aí do canal, beleza? Então galera, só que nessa versão desse combo agora, o PJ Indy, a Austrália, tá com um probleminha. Quando você entra neles no DirectX 11, ele crasha o jogo, porque eles não foram ainda adaptados ainda para essa versão do DirectX 11. Mas na versão DirectX 9 ele funciona direitinho. O problema é que, tipo, quando você estiver fazendo viagem para lá, você tem que usar o DirectX 9, né? Mas eu acho que isso é de menos, né? Aquele probleminha do zoom do mapa, que no combo anterior que dava o zoom máximo, né, no mapa, e o jogo crashava, saía. Agora foi resolvido, né? Tá até o moldezinho vai estar aí na sequência também, e foi resolvido pelo Arias. Ele deu um jeitinho lá e conseguiu arrumar aí para não ter mais problema. Graças a Deus, né? E aquele probleminha também que tava tendo no asfalto, que ficava granulado, ficava brilhando, também foi resolvido, que eu coloquei um arquivinho lá para corrigir o DirectX e não tá fazendo mais isso, galera. Então beleza, vou mostrar para vocês aqui como é que tá o mapa. Tem muita coisa aí para rodar. Tá enorme esse mapa. Olha isso aqui, galera. Quanto que tem de ferro aqui para chegar até a Austrália. É muita coisa. Bom, vamos lá. Aqui tá o Promodes, né? O Promodes é toda a base aí, muita coisa para rodar. E ocupa muita coisa essa parte aqui. Tá o PJ Indo. Tá o Afromaps. Tá a conexão férrea aqui entre a Itália, PJ Indo e o Afro. Aqui, galera, vem o mapa da Austrália, que é o Tasmania Map. Tá o Paris Rebuilding. Tá aquela junção de Carlisle aqui. Tá a parte da Escandinávia aqui em cima, essa partezinha. Tá aqui as Ilhas Suecas. Tá um mapazinho novo aqui, que é algumas cidades aqui, o Wenden. Coloquei a conexão férrea aqui entre a Irlanda e a França, que é essa parte todinha aqui de ferro. Desse lado aqui tá o Rusmap, que pega essa parte todinha aqui, galera. Tá o Great Step. A Romênia que tá aqui embaixo. Tá a Turquia pra cá, galera. Aqui um mapazinho da Bósnia, que é a parte aqui que eu tava fazendo uma viagemzinha, tô fazendo uma entrega. Tá o Road Connection aqui entre o Great Step e a Turquia. E é isso, galera. O mapa ficou desse tamanho aí. Tem muita coisa para rodar. E aquilo que eu falei, aqui o PJ Indo, galera, e o mapa da Austrália, eles não foram
adaptados para o DirectX 11. Então, se você fazer viagem neles, ele vai crashar, né? Vai parar o jogo aí, vai sair. Mas se você estiver rodando no DirectX 9, ele vai estar rodando normal aí, tranquilinho, galera. Eu vou ver se no próximo vídeo aí de combo eu vou já estar com a versão da Romênia 2.2, onde tem a parte de Chernobyl aqui e várias outras roads aqui, outras estradas aqui, para a gente estar rodando também, galera. Uma outra coisa aqui também, galera, é o zoom. Aqui eu vou testar aqui e mostrar para vocês. Ó, tá um pouquinho lento porque é muita coisa, né? Mas aqui, ó, vocês podem ver, tô dando zoom máximo aqui, ó, e não crashou, galera. O Arayas conseguiu aí resolver o problema aí desse zoom. E o arquivinho vai estar aí também para você estar colocando no Euro Truck de vocês, beleza? Agora vamos aí para a sequência, vou mostrar para vocês aí como é que ficou a sequência dos mapas, beleza, galera? Bora lá, vamos começar aqui, galera. Vamos começar com o mapa da Turquia 1.71, o assets aqui embaixo. Na sequência, o mapa da Austrália com model, map e a def. Na sequência aqui, aquela junção de Calais, a A16 e a A216. O PJ ainda com a versão 2.65. A conexão férrea entre o PJ Indo, a Itália e o Afromaps. Na sequência, o Afromap 2.0, esse ainda não foi atualizado nem nada. O Great Step versão 1.3, galera, vou mostrar aqui para vocês, está na versão 1.3 com model, map e a def. O Volga Map aqui está na sequência, galera, com model 2, model 1, map e a def. Aqui vem o principal, galera, que é o mapa do Pro Modes. Aqui a gente começa com Model 3, Model 2, Model 1, Media Pack, o Map, o Def e o Assets. Na sequência aqui, o mapa da Rússia, versão 1.9.0, com Model, Model 2, Map e a Def. Na sequência aí, galera, o Road Connection entre o Pro Modes e o mapa da Rússia aí, é a versão 3, vai estar no link aí para você estar baixando também. Aqui a tradução das cidades da Rússia, versão 1.5. Esse modzinho aqui, como vocês já sabem, galera, é para não deixar os carros de polícia estar andando pelos outros mapas. Aqui na sequência, galera, o mapa da Romênia, versão 2.1. Esse aqui ele tá para versão DirectX 11, tá? Aqui a gente começa com o prefab, o assets, model, def e map. E na sequência aqui tá a tradução das cidades da Romênia, tá? O road connection entre o Pro Modes e a Romênia. Outro road connection aqui entre a Romênia e o mapa da Rússia. O mapa da Escandinávia, aquele pedacinho pequenininho ali na parte de cima, com o map aqui e o def. Aqui a outra partezinha do mapa da Turquia 1.71, def e map. O road connection aqui entre o Pro Modes e o mapa da Turquia. A outra road connection aqui entre a Turquia e o Great Step. O Paris Rebuild atualizado para a versão 2.4. O mapa do Enden versão 1.02C. Aqui, galera, aquelas ilhas suecas. Só que assim, não estamos nós usando a versão 1.02 lá. Essa versão é a 1.10, que é própria do Wombat para usar no Pro Modes. Tem que estar usando essa versão, galera. Se você estiver usando a versão anterior, não vai funcionar, galera, que ela não é para o Pro Modes. A conexão férrea aqui, galera, entre a França e a Irlanda. Aquele mapa pequenininho da Bósnia, a versão 1.2. Aqui, galera, que é importante,
pra tá consertando aquele problema de tá granulado o asfalto, brilhando. Você usa esse arquivinho aqui, que é o DirectX, pra tá consertando aqueles probleminhas ali. Aqui a sequência, galera, é aquele Trailers e Companhia do ProModes. Aqui não tem uma sequência, você pode colocar aqui qualquer sequência, beleza? Esse moldezinho aqui, galera, é para deixar as informações no topo da tela, que é as informações do mapa, vai ficar na parte de cima. Seu boneco tá cansado, combustível, essas coisas. Esse aqui fica na parte de cima do mapa. Esse moldezinho aqui é para navegação por voz do GPS, né? Só que as vozes em português. Esse aqui que é o importante, galera. Esse boldzinho aqui é o Super Zoom, aquele corrigido pelo Arayas para não crashar o jogo quando você dá o zoom máximo no mapa, beleza? E eu tô usando aqui também o bold gráfico, que é o Next Gen 1.7, galera. É isso aí, galera. Vocês viram aí como é que ficou o Big Combo aí do ProModes. Ficou animal, galera. É muita coisa, muita estrada aí para rodar, para se divertir bastante. Não esquece, galera, baixe os arquivos dos links todos atualizados, porque aí vai rodar no ETS de vocês aí sem dar problema nenhum. Baixe e coloque na sequência igual vocês viram aí no vídeo. Fez isso, vai rodar direitinho, beleza, galera? Então é isso, galera. Se inscreva no canal, dê aquela força aí, deixe o seu like, comente aí o que vocês acharam do Big Combo aí, se tem algum mapa mais aí que vocês queiram colocar aí, para ver se a gente consegue colocar aí no combo, pra gente testar aí, para ver se fica aí esse combo muito maior ainda. Terão outros mapas ainda, que ainda faltou aí a Antártica, faltou o Sant'Egio, o Russian Open Space faltou também. Então tem muita coisa ainda para colocar aí nesse combo, beleza, galera? Espero que vocês tenham gostado de mais esse vídeo. Até o próximo vídeo, galera. Um abraço. Ele vai abrir aqui essa pastinha aqui do vídeo e vai estar esses arquivos aqui dentro. Esse aqui é o manifesto. E o que você vai fazer? Você vai dar dois cliques nele. Ele vai abrir aqui, ó. Vai estar mostrando aqui, né, os dados aqui. E vai estar aqui, ó, compatível com a versão.